Pivete já tá ali esperando. Nossa, pegamos o pivete, vamos embora. O videozinho vai ficar curto, mas acredito que vocês vão gostar. E vamos de boa. Vamos ver se o vídeo ficar bacanão mesmo. Vocês arrebentam aí no like, né? Dá uma voadora no like, já deixa marcado o bichão, que é pra fortalecer o canal. Vamos pegar 10 de dezembro aqui pra não chegar no barraco, tá ligado? Eu sei que vocês gostam desses vídeos. Eu não sei cadê os molecote. Deixa eu encostar aqui. Aqui é fria. Um dia desse eu vou vir parar. Galera. Tô tremendo até agora, galera. Cê tá doido? Top de linha, galera. Só uma coisa pra dizer pra vocês. Valeu mesmo por acompanhar aí. Se inscreve. É, galera, é aqui mesmo. Pode cruzar o escolar e a moçada saindo do colégio. A gente fazendo aquele corte de giro chave. Nosso primeiro aqui no YouTube, galera. E olha que eu não sou de estar fazendo, né? Todo mundo se bate. Todo mundo se bate, mano. Na R3.